Oi, gente, tudo bom? Aqui é o Alex para mais um vídeo aqui do Colecionismo e hoje vim trazer para vocês uma resenha bem bacana de um perfume que é lançamento 2022, né? Que eu já tô devendo para vocês há um tempinho já, porque já faz um tempinho que ele chegou, que é a resenha do Humor Liberta da Natura. Esse perfume compartilhável que a Natura lançou, extremamente diferentão, com uma pegada que vai além do simples, né, cítrico fresco. É uma fragrância que para mim tem muitas nuances, coisas que me incomodam, mas ao mesmo tempo coisas que me fazem me deixar fascinado por essa fragrância. Mas antes de qualquer coisa, vamos rodar a vinheta, porque aí eu já venho contando para vocês tudo que eu penso, tudo que eu achei sobre essa fragrância, venho contando para vocês também as informações básicas do perfume. Bora. Liberta é um perfume, como eu disse, de 2022, né? Um lançamento, um perfume compartilhável. Mas vamos ver o que o Fragrantica tem a dizer sobre esse lançamento, tá? Vou ler aqui pra vocês o que o Fragrantica fala, depois eu venho contando as minhas experiências, tá? O Humor Liberta de Natura é um perfume aromático, especiado, compartilhável. É, lançado em 2022, o perfumista que assina é Verônica Cato. As notas de topo são pimenta rosa, bergamota e maçã. É, no meio ele vai ter lírio do vale, íris, jasmim e gerânio. E no fundo, âmbar, copaíba, vetiver do Tahiti, almíscar, patchouli e camurça. Bom, vamos lá, gente. Na saída desse perfume, o que eu sinto assim logo de cara é um cheiro bem adocicado. É um cheiro de maçã adocicada como se fosse maçã vermelha. Que eu acho que é da junção da pimenta rosa com a maçã verde, né? Que ele tem maçã aqui, é maçã verde. Só que eu sinto também um ardidinho da pimenta rosa, aquela coisa bem característica da pimenta rosa, aquele ardidinho docinho que dá e pega um pouquinho na garganta. É, no meio, eu acho que ele vai ficando com o corpo um pouco mais floral, mas não é um floral muito, muito presente. Eu acho que a nota que ele tem aqui, uma nota cítrica, que é a nota de bergamota, que pra mim não é bem um cheiro de bergamota em si, né? É um cheiro de uma fruta cítrica, vem ganhando corpo e ficando, deixando a fragrância um pouco mais fresca, junto com o lírio do vale, que dá um toquezinho mais ou menos ali floral, mas não muito, é bem sutil. Eu acho que o que pega nessa fragrância é o fundo dela, com o âmbar, que deixa a fragrância mais adocicada, acentuando aqueles cheiros da pimenta rosa e da maçã, mas ele tem o vetiver aqui, né, que ele chama de vetiver do Tahiti, né, que é uma nota que pra mim dá um toque amadeirado, meio animálico na fragrância, que me incomoda um pouco. Essa mesma nota me incomoda muito no Biografia Desperte, eu acho. E, ou é o Biografia, não, é o Biografia Inspire que tem essa nota. E eu acabo não usando tanto o Biografia Inspire, porque nele é muito forte mesmo, e me incomoda. E essa nota tá presente aqui, só que ela, na primeira vez que eu usei, ela me incomodou um pouco, mas hoje ela já não me incomoda mais tanto. É, ele fala aqui sobre a nota de copaíba, só que eu não sinto tanto essa nota. Não sei se eu não sou tão sensível à nota. Pra mim, eu sinto muita pimenta rosa, muita maçã, o âmbar adoçando toda essa fragrância e o vetiver dando esse toque bem presente. Pra mim, se você não gosta de vetiver, provavelmente você vai ter um problema com essa fragrância, ou você vai, não vai ser das suas favoritas, ou ela vai, ou você não vai gostar. Eu acabei conseguindo usar e me adequando e descobrindo coisas que eu gosto nela, mas assim, não é uma fragrância que eu sou tão completamente apaixonado. É uma fragrância que eu favoritei no Favoritos do Mês, porque eu achei ela interessante, é uma fragrância gostosa, mas não é uma fragrância que eu não sei ainda se ele fica na minha coleção para um próximo frasco. Mas eu tô gostando bastante, ela é ótima pro verão, muito boa pro verão, ótima pro dia a dia. Acho que assim, se as mulheres que não gostam de perfumes masculinos, elas não vão curtir tanto essa fragrância. Mas se você é uma mulher que gosta de perfume masculino, pode se jogar que ele é muito gostoso, tá? Se você gostar de vetiver, então, você vai estar nas nuvens. Eu acho esse perfume muito, muito assim, interessante. Ele tem uma construção de notas bem interessante. É, eu falei isso até no Favoritos. Mas eu acho que ele não tem tantas notas de destaque quanto ele tem na Pirâmide. Mas ao mesmo tempo, ele é um perfume bem rico. E aí traz essa questão da pimenta rosa com vetiver ali. E a maçã, pra mim, já merece um prêmio. Porque casar bem essas três notas
harmoniosamente, uma nota mais amadeirada, uma nota apimentada, adocicada e uma fruta mais azedinha, que é a maçã verde, deixando tudo harmonioso. Para mim é uma conquista muito bonita da Natura. Eu acho, como eu disse, uma fragrância boa pro verão. A fixação dele na minha pele foi de em torno de umas 6, 7 horas. Ele projetou bem durante a primeira hora, depois ele ficou mais rente à pele, mas é um perfume que se fez presente ali umas 7 horas, tá bom, gente? Então é isso, essa foi a resenha do Mor Liberta. Lembrando que pra vocês comprarem o Mor Liberta é com a Vanessa Brandão, lá no Espaço Natura dela, desconto de 30% a 70%. Vou deixar tudo no box de informação, mas tá passando aqui na tela, se estiver vendo na televisão, tá no celular, quer tirar um print, printa lá. Fala no WhatsApp dela que veio do canal Colecionismo, que ela vai te dar um cupom maravilhoso para você arrasar na compra, tá bom, gente? Então é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e tchau.